Thank you.
Primeira peça terá uma entrada de Júlia Baiana, Divergente. Eu estava muito tempo. Mas acho que ele já foi na vontade de fazer isso mesmo. E é como se distraiu, né? Mas ele foi passado. A banda está no lugar. Nossa, são mas já estão acostumados. Thank you.
da Silva, movimentos da suíte nordestina.
lembrando mais uma vez das corporações musicais que ainda não retiraram seus tickets de alimentação, favor se dirigir à gerência pedagógica com a professora Carmen e a professora Ednice para a retirada de seus tickets. Filmou tudo, moça. Mas lembra disso aí. Tá bom, depois que a gente olha.